Olha que a filé é grande, vocês não enchem muito os pratos, senão não vão ter comida que chegue. Ainda tenho que matar a cabra, agora não me dei metido a comer, mas a filé é grande. A filé é grande, Marília. A vila não chega. A mulher já está a bufar e o trabalho ainda nem a meio está. E ela já bufa. Já estás a bufar e o trabalho ainda não está a meio. Obrigado. Eu vi. Eu vi. É o calor, é o calor. Estou aqui a ver a cara. Ande depressa, não chega a cabra. Ande depressa, a cabra não chega. Tem que andar depressa, a cabra não chega. Eu já disse, para pôr em pouco, é muita gente. Chega, chega, chega. Chega. Thank you.
Vai chegar a cabra para ti, pá. Não vai chegar a cabra. Vai, chega? Ainda vai sobrar para amanhã. Pronto, pronto. Olha se mais é na bicha, se não vai dar parte. Eu não. Não vou comer. Vamos lá, vamos lá. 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 V